Elon Musk desiste de comprar o Twitter. O que parecia ser uma surpreendente negociação e uma grande aquisição pelo bilionário Elon Musk pode se tornar uma incansável disputa judicial. E não será uma disputa judicial qualquer, já que o homem mais rico do mundo informou ter desistido do acordo de compra do Twitter. A equipe jurídica que representa Elon Musk argumenta que houve quebra de contrato pela falta de clareza no retorno das informações solicitadas pelo empresário sobre o número de contas falsas e de spams existentes no Twitter. O bilionário queria provas de que menos de 5% dos perfis se enquadram nessas condições. Porém, Musk acha que tem bem mais que isso. Quando Elon Musk pediu dados sobre contas fakes, o Twitter alegou que não era possível calcular o volume desses perfis usando apenas informações públicas. O advogado Mark Ringler também afirma que o Twitter não cumpriu o acordo por conter representações materialmente imprecisas. O anúncio da saída de Elon Musk do negócio acontece 3 meses depois que ele chegou a um acordo com o conselho de administração do Twitter para comprar a rede social por US$44 bilhões, cerca de R$231 bilhões, na cotação nessa sexta-feira, dia 8. E vem bomba por aí, porque o Twitter promete uma batalha judicial acirrada para que Musk cumpra sua parte no acordo de aquisição da rede. Os detalhes dessa notícia bombástica você confere aqui comigo no vídeo de hoje. Fique ligado até o final. Mas antes de irmos pro vídeo, não se esqueça de verificar se você é inscrito no canal. Aproveite para se inscrever caso não seja um inscrito. Também ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo que sai por aqui. Deixe seu like porque isso ajuda o YouTube a entender que esse vídeo é bom e entrega o vídeo para mais pessoas. E você sempre vê os melhores conteúdos aqui no Hora do Avanço. Twitter não entregou informações importantes exigidas por Elon Musk. Os rumores se confirmaram. O magnata Elon Musk desistiu de comprar o Twitter no acordo judicial avaliado em US$44 bilhões. A decisão, oficializada nesta sexta-feira, dia 8, foi registrada numa carta publicada no site da SEC, a Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos. Porém, em resposta, o Twitter anunciou que entrará com uma ação contra o empresário para que ele cumpra o processo de aquisição da rede social. O documento diz que, por quase 2 meses, Musk solicitou dados e informações necessárias para fazer uma avaliação independente da prevalência de contas falsas ou de spam na plataforma. Mas o Twitter falhou ou se recusou a fornecer tais informações, alegando que não era possível calcular o volume desses perfis usando apenas informações públicas. Enquanto essa análise permanece, tudo indica que diversas das declarações do Twitter envolvendo as suas métricas para usuários diários monetizáveis não são verdadeiras ou enganosas. O documento ainda indica que a queda das ações do Twitter na bolsa pode ter a ver com o assunto, uma vez que Musk estaria considerando se essa queda nas prospecções de negócio e de futuro financeiro seriam motivos para o fim do acordo. Elon Musk afirmou que houve uma violação de várias disposições do acordo feito com a rede social. Em comunicado, o Twitter disse que a empresa vai recorrer à justiça para fazer valer o negócio firmado com Elon Musk. Antes da oferta da compra, Musk chegou a adquirir 9% das ações da rede social. O homem mais rico do mundo vinha questionando a plataforma sobre o número de contas falsas e de spam, e já havia ameaçado desistir da compra se não pudesse realizar sua própria análise. A rede social diz que os perfis fakes representam menos de 5% de sua base de 229 milhões de usuários. Mas Musk diz que sua análise parcial, a partir de dados fornecidos pela companhia, mostram que o número é bem maior. Segundo seus advogados, tudo indica que as informações divulgadas sobre as contas suspeitas são falsas ou materialmente enganosas. A análise preliminar dos consultores de Musk das informações fornecidas pelo Twitter até o momento faz com que o bilionário acredite fortemente que a proteção de contas falsas e de spam incluídas na contagem de usuários relatada é muito superior a 5%. Afirma os advogados do bilionário em carta enviada à SEC nesta sexta-feira. Em maio, Musk chegou a afirmar que as contas suspeitas poderiam representar 20% da base de usuários do Twitter. O novo documento aponta que o Twitter não forneceu todos os dados que, na avaliação de Musk, seriam necessários para finalizar a negociação. O Twitter não cumpriu suas obrigações contratuais por quase 2 meses. Musk buscou os dados e informações necessárias para fazer uma avaliação independente da prevalência de contas falsas ou spam na plataforma do Twitter, diz a carta. O Twitter falhou ou se recusou a fornecer essas informações. Por vezes, o Twitter ignorou os pedidos de Elon Musk. Em outras, os rejeitou por razões que parecem justificadas. E às vezes, afirmou cumprir ao fornecer informações incompletas ou inutilizáveis a Musk. Não satisfeito com a situação, Musk tornou um assunto público no próprio Twitter, e quando o presidente executivo da rede social, Parag Agrawal, defendeu a empresa em uma série de tweets, Musk respondeu com um emoji de cocô. Contas falsas spam. Entendendo o problema que levou Elon Musk a desistir de comprar o Twitter.
O Twitter afirma que menos de 5% de sua base de usuários são formadas por perfis fakes ou robôs que disparam mensagens. Porém, desde o início, Elon Musk queria mais detalhes sobre esses dados. Entretanto, não obteve respostas convincentes por parte da rede social. O impasse levou o bilionário a suspender, anteriormente, a compra do Twitter de forma temporária para que a empresa apresentasse dados do número de bots e contas falsas em sua plataforma. De acordo com Elon Musk, faltaram vários detalhes dos cálculos revelados recentemente pela rede social. Horas depois de pedir mais informações sobre as contas falsas do serviço, Musk usou o Twitter para dizer que seguia comprometido com a compra da rede social, acertada por US$44 bilhões. Elon Musk já tinha demonstrado publicamente sua preocupação com a possibilidade da rede social estar morrendo. Além dos perfis falsos, Musk aponta que várias contas de celebridades têm muitos seguidores, mas não têm conteúdo publicado frequentemente na plataforma. O que são contas falsas, perfis de spam e bots? Contas falsas ou perfis fake são contas que representam uma pessoa, organização ou empresa que não existe realmente nas redes sociais. Eles podem ser criados usando nomes, informações e fotos de celebridades, personagens da ficção ou até mesmo fazendo uso indevido de dados de terceiros. Não necessariamente um perfil falso ou um robô. Tanto no Twitter quanto em outras redes sociais, há perfis que são usados e atualizados por usuários reais. Em resumo, bots ou robôs são contas controladas por um programa de computador que pode fazer todas as ações de um usuário comum do Twitter. Curtir conteúdo, seguir outros usuários, publicar e retweetar postagens. Esse tipo de conta pode ser usado para diversos fins, desde informar sempre que determinado perfil posta uma nova mensagem, até disseminar notícias falsas. Já os chamados bots de spam usam essas ações para atividades que podem ser prejudiciais, como divulgação excessiva de marketing para determinada empresa ou disseminação de mentiras para influenciar a opinião dos usuários a respeito de um assunto ou sobre algum político. No caso de robôs envolvidos em golpes, eles também podem ser chamados de scam bots. O próprio Elon Musk comentou em entrevista recente que vive esbarrando em golpes que usam a promessa de lucros com criptomoedas para atrair vítimas. Não é possível chegar ao número exato de quantas contas falsas existem na rede social. Em seu último relatório de resultados enviado para a Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos, o Twitter afirma ter conhecimento de que existem várias contas falsas ou de spam na plataforma. O Twitter reconhece que a estimativa de contas falsas ou de spam pode não representar com precisão o número real de tais contas, e o número real de contas falsas ou de spam pode ser maior do que eles estimam. A empresa estima que eles representam 5% da base de 229 milhões de usuários ativos da rede social, o que significa que estariam em torno de 11,5 milhões de contas. Só que o próprio Twitter admite que essa informação pode ser diferente. O que pode acontecer com a quebra de acordo? Após o anúncio da desistência do dono da empresa de foguetes SpaceX e da fabricante de carros elétricos Tesla, o Twitter prometeu uma batalha judicial para fazer o negócio ser cumprido. O acordo determina que Musk deve pagar multa de US$1 bilhão, cerca de R$5,2 bilhões, se houver quebra de contrato ou se o negócio virar uma disputa judicial. A empresa também pode ser obrigada a pagar a mesma taxa de rescisão a Elon Musk em circunstâncias específicas. O conselho do Twitter está comprometido em fechar a transação no preço e nos termos acordados com o Sr. Musk, e planeja entrar com uma ação legal para fazer cumprir o acordo de fusão. Estamos confiantes de que prevaleceremos no Tribunal de Chancelaria de Delaware, afirmou a empresa. O anúncio de desistência de aquisição do Twitter por Elon Musk fez com que as ações da companhia caíssem em torno de 20% nas negociações prévias à abertura da Bolsa de Nova York. Segundo o comunicado de encerramento do acordo, o primeiro pedido de Musk ao Twitter sobre a prevalência de contas falsas ou de spam na plataforma foi feito em 9 de maio. O bilionário alega ter feito repetidas tentativas para conseguir os dados, mas que só recebeu dados incompletos da plataforma. O questionamento de Musk sobre a quantidade de contas suspeitas do Twitter foi apontado por analistas como uma possível tentativa do bilionário de renegociar ou até mesmo se afastar do negócio. É, meus amigos, pelo andar da carruagem, essa história ainda vai render muitas polêmicas. Muito obrigado por ter ficado até aqui e por ter assistido mais esse vídeo. Se você gostou desse conteúdo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal também. E fique sempre ligado aqui no Hora do Avanço, para saber todas as notícias de tecnologia em primeira mão.